linda. Mas não me conhece, elas me estranham. Mas elas estão pertinho. Eu nunca tinha chegado tão perto delas, a primeira vez. Agora quem mora na praia tá aí, já faz quantos dias? E já faz uma semana que eu tô aqui. A gente vai embora segunda-feira já. É. Quando acho que daqui pra E é, olha que lindo, bem pertinho de mim, olha. Ai, chegaram bem pertinho agora, olha que linda. Olha que linda, gente. Maravilhosa. Olha que coisa mais linda.